Fala aí galera, vascaína aqui, tá falando aqui o João, porque é mais um vídeo pra vocês aqui no meu canal, que é mais importante, blusa do Vasco. Então deixa o like, se inscreve, compartilha pra algumas pessoas que pensavam que eu não era vascaína aqui, ó. Aqui, ó, tá na raça, meu irmão, ó. Ó, tá no sangue, aqui é Vasco, respeita, né? E cara, vamos falar aqui sobre algumas informações, mais um jogador que foi oferecido ao Vasco. Né, eu vou falar também aqui um pouco sobre o MasterP. Ele falou para mim um jogador que eu, com todo respeito, cara, eu acho que esse cara não vem porque ele ganha muita grana. Mas antes disso, deixa o like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho. Valeu? Amanhã vai ter novas novidades do Vasco, provavelmente lá para as 1 hora deve ter novas informações. E de noite provavelmente deve ter também lá para as 10, 9 horas. Provavelmente. Mas vamos começar aqui falando sobre Marquinhos, cara. Marquinhos, né, ele que, você sabe, foi contratado pelo Vasco, um jogador de 32 anos, né, é um canhoto, meio-campo, né, e ele vai ser aproveitado amanhã no amistoso contra o Atlético Goianiense, que é confirmado como titular. Então Marquinhos vai ser titular amanhã. O Vasco deve ir com o mesmo time, mas o Vanderlei Luxemburgo tirando o Valdívia e colocando o Marquinhos como meio-campo. Então o Vasco amanhã joga com um meio-campo centralizado e dois jogadores pelas pontas. Então vai sendo contra-ataque, mas até que pode dar certo. Vamos ver aí como que vai ser o jogo, se vai ser pegado sim ou não, né? O time do Atlético não é de brincadeira, independente de não se escalar na segunda divisão. Mas eu acho que tem que ter muito cuidado mesmo. Não vai ser um jogo que eu tenho certeza que não vai ser goleada, não vai ser. Mas o Vasco pode ganhar sim. O meu palpite é 2-1 Vasco, né? Dois gols do Rossi, né? Esse é meu palpite pro jogo de amanhã contra o Atlético Goianiense. Amistoso, coloca nos comentários quanto que é o palpite de vocês. Agora aqui, cara, eu tenho informação para vocês sobre quem vai transmitir o jogo. Vocês sabem que vai transmitir também a Fox Sport, né? Mas também falaram que quem vai transmitir também é o Globoesporte.com. Vai transmitir, né, em vídeo, amistoso entre Vasco e Atlético Goianiense nesta quinta-feira. E parece também, meus amigos, que um outro lugar também vai transmitir o jogo. Parece que é a NET Vasco, acho que é a TV do Vascão, deve transmitir o jogo de Vasco e Atlético Goianiense. Não posso confirmar isso daí agora, daqui a pouco eu vou confirmar para ver se é verdade mesmo. Mas vamos aqui para outra informação para vocês, que é o caso Rossi, cara. Muita gente dizendo: ah, ele não sai, ele fica, ele não sai. E hoje ele mesmo, ele falou sobre respeito, falou sobre isso. E vamos ver o que o nosso amigo Rossi falou. Rossi nega possível saída do Vasco, consiga pode ficar tranquila. Foi o seguinte que ele falou: proposta eu não tenho, nada definido ainda. Minha cabeça está voltada para o Vasco. Vou fugir de polêmica. Pois afeta o grupo e afeta também a cabeça dos jogadores. Estou com a cabeça tranquila, quero tentar jogar da melhor forma possível, como venho ajudando. Quem resolve é meu empresário e a consiga do Vasco. Pode ficar tranquila que o Rossi está com a cabeça só voltada ao Vasco. Ela falou também sobre algumas coisas. Aí ele falou, acho que ele falou também sobre a zona do rebaixamento. Ele falou o seguinte: acho que a gente acabou saindo da confusão e nós deixou tranquilos. Se estivemos, né, nessa parada dentro da zona, seria uma pressão maior, verdade, cara. Se o Vasco estaria ainda na zona do rebaixamento, seria pior ainda. O Vasco estaria contratando uns 5 jogadores. Tá brincando? É sério. Então aí parece que o Rossi vai permanecer no Vasco, diz ele, né? É isso mesmo, gente. É amistoso entre Vasco e Atlético Goianiense, pela transmissão ao vivo em vídeo por Sport TV, Vasco TV e Globoesporte.com. Agora aqui, cara, informação para vocês sobre o Palmeiras, cara. Ele que deve negociar alguns jogadores, e eu acho que algum jogador do Palmeiras deve estar vindo pro Vasco. Eu acho. Palmeiras vai negociar jogadores recentemente especulados no Vasco. A situação é: o primeiro deles é o zagueiro Juninho, né? O Fox Sports, né, ponto com apurou com pessoas ligadas em a negociação que o defensor está próximo de um acerto por empréstimo com o Bahia. Então, gente, quem queria Juninho, esquece. Além dele, o Palmeiras ainda deve se livrar do lateral direito Fabiano, que poderia vir para o Vasco.
Seria até uma boa opção. Parece que ele deve estar indo, provavelmente, para o Internacional e para o Botafogo, onde que ele foi mais cotado. No meio-campo, você tem o Matheus Fernandes, o Alejandro Guerra, dois jogadores também, né, que parece também que foi um pouquinho, parece que foi, né, especulado, acho que em outros clubes também do Brasil e também da Europa, por empréstimo. Mas ainda não tem nenhuma informação sobre esses dois jogadores, mas o Vasco deveria atrás sim de algum desses dois de meio-campo. E o último jogador é um centroavante, que é o Borja, né, que deve estar saindo do Palmeiras. Palmeiras deve estar se livrando dele. Ele deve estar indo para o futebol americano, na MLS, na Superliga Americana. Provavelmente ele deve estar indo para lá. Eu acho. O Júnior de Barranquilla parece que tem interesse no jogador, mas eu acho que ele deve estar indo para o futebol americano, onde que ele vai ganhar, ó, mais din-din. Agora aqui, cara, a informação sobre o jogador que foi cogitado. Ele joga no futebol português também. É um outro atacante. Muita gente estão dizendo que se ele vir pro Vasco, ele é um novo Thales, né? Quer dizer, o novo Thales, ele quer dizer que ele vai ser o novo Ribamar, né? Um jogador pesado, um jogador forte, né? Chegando fora da área, muita força que ele tem. E esse jogador, cara, se chama Douglas Tanque, 25 anos, do Passos de Ferreira, esse é o nome dele todo, né? É o mais novo jogador oferecido ao Vasco na qual temporada portuguesa, né? Tanque disputou 32 jogos e marcou 14 gols, né? Parece que nessa temporada, né, ou na temporada do ano passado. Nunca tão ligado nesse jogador, mas com todo respeito, Vasco não tem que ir atrás de tipo de jogador assim. Tem que pegar um jogador melhor, que eu acho, no futebol sul-americano. Porque eu não aguento mais, cara, especulação, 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 especulação. Toda hora, todo santo dia, tem uma especulação, né, do Vasco em um jogador. E chega na hora, o jogador não vem pro Vasco. Então, assim, né, vai ser uma brincadeira se contratar ele. Porque, se eu me engano, ele saiu da segunda divisão. Foi jogar agora na primeira divisão. E, cara, futebol português não é aquilo tudo, né? Só pra você saber, os únicos clubes grandes lá é o Braga, o Porto, o Sporting e o Benfica. E agora tem dois clubes que estão crescendo, né? Se você não sabe, o Portinense também, né? Tem o Vitória de Guimarães, tem também o Estoril, né, que estão também crescendo, e outros clubes. Mas, mano, o futebol é fraco. Então, assim, não dá para comparar com o futebol brasileiro, né? Então eu acho que isso daí deixaria do Vasco muito arrasada se esse cara viesse pro Vasco, ele ou o Elton, também atacante, também, que é do que é também do Vitória de Guimarães, ou atacante do futebol português, que foi oferecido ao Vasco, né? Parece que os nomes estão sendo analisados pelo Lucha. Se ele dá o aval, o Vasco vai começar a negociar em uma possível venda. Pode ficar acontecendo, mas eu, com todo respeito, eu não quero ele no Vasco. Eu não, nunca vi ele jogando, mas, mano, com todo respeito, mano, ele não é um jogador assim para jogar no Vasco. Essa é a verdade, não é, mano. Não é um jogador. Não é falando que é de nome, mas, cara, assim, não é, mano. Eu não sei, parece que, pô, não é um cara que tem que jogar no Vasco. Tem que vir um outro atacante. O Vasco tem que ir atrás de outro atacante, porque não dá, cara. Não pode ficar apostando em jogador que vai lá dar errado, né? Aí fica difícil. Então, assim, não tô julgando o jogador. Estou com a minha opinião. Eu não quero ele no Vasco. Essa é a minha opinião. Eu queria ele. Mas se ele vir, fazer o quê? O que tem, meu irmão? Mas vamos ver aí se o Vasco vai negociar com eles, com os dois, ou não, valeu? E falando aqui, cara, sobre a informação que eu falei no começo do Maestro TP, ele trouxe uma informação para mim sobre o atacante colombiano que está desvalorizado no mercado, Jackson Martínez, que está livre no mercado. Atacante colombiano de 32 anos, ele que já teve passagens, né, pelo próprio Portinense, que agora acabei de falar, né, pelo Atlético de Madrid, pelo Porto, né, jogou também pelo futebol mexicano, teve uma passagem pela China apagada, ficou 2 anos sem jogar bola, voltou com gás no Portinense por empréstimo, e parece que ele rescindiu seu contrato com o clube chinês, né, está sem clube. E a informação que o Mastro TP mandou para mim, parece que o Vasco
né, interessado na contratação do jogador. Cara, eu sinceramente, eu acho que esse cara não vem. Se o Vasco querer negociar com ele, vai ser difícil pra caramba, porque o salário dele, mano, é muito alto. Eu acho, vou chutar aqui o salário dele. Eu acho que o salário dele deve gerar em torno de 650 mil, né? Porque ele cai desvalorizado. Se ele não ficaria desvalorizado, pô, mano, seria 1,5 milhão, ou então até mais, 2 milhões, 3 milhões. Porque o cara joga muita bola mesmo, mas ele fica desvalorizado porque acabou tendo a lesão e com isso perdeu espaço bastante, não conseguiu fazer tantos gols e com isso o seu futebol diminuiu, ó, caiu, né? E vamos ver aí, cara. Seria até que seria um bom nome, Jackson Martínez, é um jogador de peso, mas eu, João, eu acho que esse cara não vem pro Vasco, né? Porque ele ganha muita grana mesmo. Mas você deu um bom nome. Então, galera, se daí for o vídeo, que é mais importante, peço para você deixar o seu like, se inscreve, compartilha. Hoje eu dei um desabafo com a gente falando, comentando, né? Mas, pô, gente, tem alguns comentários lá que tava certo, mas tem alguns comentários lá que, pô, não tinha algumas coisas a ver, né, gente? Pô, então, assim, peço para vocês se inscrever, compartilhar. Vamos chegando na marca de 5 mil, cara, no final desse mês. Por favor, em nome de Jesus. Vamos, cara, chegar nessa marca, uma marca que eu quero bastante, né? E se vocês puderem, cara, fazer isso por mim, eu vou ficar muito agradecido por vocês e também por Deus. Valeu, tamo junto, galera. Deixa o seu like, se inscreve, compartilha pra cima deles. Vasco! Abraço!